né? E essa história de jogar a toalha, você já jogou, recolheu, jogou só o guardanapo, já jogou até os lençóis. O que que você. Qual é o sentimento desse momento, faltando apenas 3 rodadas? E olha, é absurdo pensar, mas se o Grêmio ganhar as 3, ainda, pelos critérios, poderia escapar. O problema é que está se criando um clima lá no jogo contra o Corinthians. A torcida já fez o clima de decisão. Eles não deixam por menos. E o último Para eles é o jogo. Grêmio na segunda divisão, é uma obrigação. E eles são endemoniados, né? E o último jogo do Corinthians é contra o Juventude, né? O Corinthians já está classificado para Libertadores com vaga direta. Ganha do Grêmio, complica o Grêmio e se precisar, Não, ainda entrega a para o torcida Juventude. vai no aeroporto e exige. Não, se ele ganha do Grêmio, daí. Já matou o Grêmio. Pouco importa o jogo do Juventude, né? É. Para o Grêmio, né? O Grêmio agora, a única hipótese do Grêmio conseguir ter uma chance é ganhar os 3 jogos. Eu não joguei a toalha ainda, Rec, tá? Eu sei da enorme dificuldade que o Grêmio tem, mas a gente sempre tem uma pontinha de esperança, daquela coisa meio da imortalidade, né? Eu só acho que a gente ter a esperança, etc., não impede que a gente faça reflexões, faça críticas e se prepare para o pior. Eu acho que assim, toda a tendência. O futebol, eu costumo dizer, Rec e telespectadores aí, Záquia, eu acho assim, ó, o futebol é um jogo de lógica. O pior sempre. O melhor sempre ganha do pior, ok? A lógica é essa, tá? O grande aspecto que é assim, sedutor no futebol, é de que às vezes essa lógica não acontece. É muito menos do que acontece no vôlei, no basquete, que sempre o melhor vai ganhar do pior. No tênis, né? Sempre o melhor vai ganhar do pior. No futebol, às vezes, o pior acaba ganhando do melhor, né? O jogo agora da final da Libertadores, o time do Flamengo é melhor do que o time do Palmeiras. O time do Flamengo jogou melhor do que o time do Palmeiras. Dominou o jogo. E perdeu. Eu não estou dizendo que o Flamengo foi 100 vezes melhor do que o Palmeiras, não. Estou dizendo, o time do Flamengo tinha um jogo sob domínio. Assim como o Flamengo foi campeão contra o River Plate, né? O River Plate tinha um jogo dominado até os 40 minutos do segundo tempo e acabou levando 2 gols em 5 minutos e perdeu a final da Libertadores em 2018. 19. 19. Acabou perdendo a final imperdível, ele tinha o jogo sob domínio. O Flamengo estava liquidado naquele jogo e acabou ganhando o jogo no final. Então, eu acho que a gente tem que estar preparado, acho que o Grêmio precisa fazer esse reencontro com o seu torcedor. Acho que um dos erros que a atual gestão fez é esse, de não reconhecer que errou. E acho que isso é uma obrigação do gestor. E acho que todos têm que responder por isso. Quando ganha, todo mundo tem crédito da vitória. Mas quando perde, todo mundo tem o crédito da derrota também. E tem que responder por isso. Tem que assumir isso. E tem que falar com o torcedor. Tem que discutir com o torcedor. Dizer, erramos, fizemos contratações erradas, não tivemos um projeto claro para o futebol. E é isso. É isso, entende? Acho que tem que ter esse. Humildade. Eu acho que é isso. Eu acho que o Grêmio tem que sair um pouco, descer um pouco do salto alto, das tamancas, dizer, deixar de ser arrogante, de ser prepotente, etc. Acho que politicamente o clube tem que também parar e pensar. Quem critica internamente o clube, ele não é um inimigo do clube, não é um adversário do clube também, é uma pessoa que quer a vitória. E às vezes eu posso ter caminhos diferentes para defender projetos ou para defender nomes, etc. Eu sempre tive uma posição dentro do clube que eu acho que futebol tem uma coisa que muita gente pensa que é um negócio meio mágico, tá? Então é isso. Por isso que tu traz o Filipão, entende? Porque quando tu traz o Filipão, tu quer trazer o Filipão que construiu o Grêmio vencedor de 94, 95, 96. Só que são 25 anos depois.
O futebol já mudou 3 vezes. O futebol que se praticava em 95, 96, 97, 94, é outro futebol, a realidade é completamente diferente. Até o biotipo dos jogadores é diferente. Vocês estavam falando aí sobre a dificuldade dentro do vestiário. É completamente diferente tudo. Tudo é completamente diferente. A gente se passa 5 anos fora de um vestiário, né, Zaca? Quando tu volta, mudou tudo. Porque mudou o tipo de jogador, as relações desse jogador com assessoria de imprensa. Os caras têm hoje uma estrutura. E que é para o bem e para o mal. Que é para o bem e para o mal. Quer dizer, quando eu passei a última vez no futebol do Grêmio, foi em 2011, tá, Rec? Velho, a gente quando ia dar entrevista coletiva, a gente ia falar para 5 rádios. Não, 3 rádios, 4 rádios de Porto Alegre e mais 3 jornais. Hoje, tu vai para uma entrevista coletiva, tu tem 50 blogueiros, tu tem rádio, tu tem televisão, tu tem jornal, nossa, é completamente diferente. Hoje tu vai em uma entrevista coletiva e tu vai ser entrevistado por um cara de camiseta do Grêmio, que tem um blog da torcida, e eu não estou fazendo nenhum juízo de valor disso, mas eu estou dizendo, a pergunta que esse cara faz é completamente diferente. É, muda bastante, né? A abordagem que o cara faz, né, é completamente diferente. Então, acho que o Grêmio não tem que fazer essa avaliação, tem que mudar, independente do que acontecer. E mesmo, sabe que... mesmo que a gente consiga se salvar, e eu vou continuar torcendo desesperadamente para isso, mesmo que a gente consiga se salvar, acho que depois tem que mudar, tem que ver o que... Quem fez errado, por que fez errado e mudar.